Olá, como é que vocês estão? Eu espero que todos estejam bem. Estamos aqui, prontos para mais uma aula de Geografia do Eja 3 e 4, que tem como tema População Mundial, certo? Eu me chamo Carla Barbosa e nós vamos começar hoje a aula com o crescimento, a distribuição espacial e a urbanização no mundo e depois a gente vai trazer para o nosso contexto brasileiro, ok? Vamos dar início às nossas a nossa aula. E vamos começar a aula de hoje com um gráfico. A gente vai ver um gráfico, certo, uma tabela que eu vou explicar para vocês que vai falar sobre o crescimento da população mundial. Eu vou falando e vocês vão observando aí no quadro, certo? Aqui a gente tem ó, a evolução do crescimento da população mundial. Aqui nessa linha vertical, a gente tem bilhões de habitantes, certo? A questão de bilhões de habitantes de 0 até 7 bilhões. E na linha horizontal, a gente tem o ano, certo? E aí a gente tem desde 1800 até os dias atuais. E aí eu quero pontuar alguns locais para vocês, né? Para vocês entenderem um pouquinho. A gente vai ter o primeiro um bilhão de habitantes no mundo, mais ou menos em 1.802, 1.803. A gente vai começar, né? Aí você é o primeiro pontinho dessa reta, desse gráfico que vocês estão vendo, que tem uma reta azul. Então o primeiro pontinho foi o primeiro um bilhão de habitantes que a gente tem. Depois desse primeiro 1 bilhão, a gente vai ver que vai levar 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, mais de 120 anos a gente vai ter, que levou para a população ter o nosso segundo bilhão de habitantes. Se vocês observarem aí né, no gráfico, vai ser o segundo pontinho dessa linha azul, a gente vai chegar nos 2 bilhões de habitantes. E aí, a partir de 1920 e diante, a gente vai ter um encurtamento né, para a gente aumentar esse 1 bilhão de habitantes. Sempre a gente vai encurtar o espaço de tempo. Então, a partir de 1920 no gráfico, observando aí, ó, 927 mais ou menos, até mais ou menos 1960, ó, a gente faz o terceiro bilhão de habitantes. E aí, a partir de 1960, a gente vai ter meio que um boom né, de crescimento, um, um crescimento acelerado da população mundial. Certo? E aí, em pouco tempo, a gente faz os 4 bilhões, os 5 bilhões, os 6 bilhões e chegamos aos 7 bilhões, né? Em mais ou menos 2011, 2012. Então, a gente vai ter. Quais foram os motivos, professora, para que a gente tivesse esse crescimento acelerado da população nesses últimos anos, né? Quais foram os motivos? É nessa aula que a gente vai começar a compreender isso aí, né? Esse bom teve uma explicação, né? Teve um motivo para que isso acontecesse, que a gente vai desenrolar ao longo das nossas aulas. Mas aí é para vocês entenderem, né? que esse crescimento acelerado que a gente teve de 7 bilhões, ele não é tão, não é tão longínquo, né? Em 1800 ainda seria a joia, a gente ainda era 1 bilhão e aí levamos 120 anos para ser, ser 2 bilhões e a partir daí a gente acelerou, acelerou até a atualidade e da gente ter mais ou menos em 10 anos, no espaço de 10 anos e ter mais um bilhão de habitantes, né? E aí a gente vai compreender com o desenrolar da aula. Aí ó, a primeira coisa que a gente precisa saber... Essas fases do crescimento da população, certo? A gente tem quatro fases distintas, né? Que a população começa a crescer. Na fase 1, um, que é a fase. Sim, vamos é, chamar a atenção de vocês para uma coisa: é. Todos os países do mundo não estão na mesma fase de desenvolvimento ou de crescimento da população. Cada país vai estar em uma fase diferente. Os países desenvolvidos estão numa, numa fase, os países em desenvolvimento em outra fase, e os países ainda que a gente diz é, é, que estão em crescimento ou ainda são pobres, eles estão em outra fase. Então essas fases elas vão variar de um país para outro. O que, é que a gente vai ter aqui? Essa tabela vai estar toda baseada nos países europeus. Porém, né, a gente vale ressaltar que todos os países do mundo, de alguma maneira, eles vão se desenvolver. Em cada fase dessa, certo? momentos distintos da história deles. E aí a gente vai para a fase 1, que é a fase pré-industrial. Atualmente nenhum país se insere nessa fase. Essa vai ser a fase que a gente vai ter um crescimento natural. O que é um crescimento natural? É quando eu tinha uma alta Taxa de natalidade e eu tinha uma alta taxa de mortalidade. Então eu tinha o que a gente chama de equilíbrio natural. A gente tinha muita gente nascendo, muita gente morrendo. E aí ele se equilibrava e a gente conseguia ter um crescimento acelerado, porém jovem. Por quê? Porque a gente tinha uma população que não tinha uma expectativa de vida muito longa, mas a gente tinha muita gente nascendo. Então a gente tinha é, um período em que a população era extremamente jovem dos países. E aí a gente chama de frase pré-industrial, porque lá na Europa isso se sucedeu né, antes da indústria aparecer, antes da indústria surgir. E aí a gente vai ver algumas características. Primeiro, atualmente nenhum país se insere nesta fase, né? Aí, como eu falei para vocês, a natalidade é alta, elevada, né? E a mortalidade é alta também. Através de que essa mortalidade se dava? Doenças, más condições de vida e guerra, que geram elevadas taxas de mortalidade, que podem Exceder as é de natalidade. Aqui a gente tinha uma população ele elevada às taxas de natalidade e mortalidade que gerava uma população jovem constante. Já na segunda fase, né? A segunda fase seria uma fase. De um equilíbrio maior, vamos dizer assim, a gente vai ter ó, o início do crescimento explosivo. Né? E aí, nesse gráfico, a gente até vê assim o exemplo de alguns países, Uganda, Nigéria e Angola, todos da África, certo? Países africanos. A natalidade permanece elevada, então eu ainda tenho muita gente nascendo, uma taxa de natalidade muito alta. Mas agora já surgem melhores cuidados de saúde, higiene e alimentação que travam a taxa de mortalidade. É, a população dispara com o declínio da mortalidade. Esses avanços na medicina, né, principalmente com a questão de vacina e melhorias. É... Sanitárias, né? De água encanada, é tratamento de esgoto, né? Vacinas para algumas doenças que até então matavam. Tudo isso vai frear a quantidade de mortos, certo? Mas a taxa de natalidade ainda vai ser alta, então nessa segunda fase a gente tem meio que uma explosão de pessoas. Certo? Então, é uma fase que a gente vai ter um crescimento acelerado dos países. E alguns países, principalmente esses que estão em desenvolvimento, se encontram alguns mais pobres, né, ainda se encontram nessa fase. Certo? É como se a gente tivesse essas fases, é como se a gente tivesse uma evolução. Certo? Primeira fase, segunda fase, terceira e quarta fase. Cada fase tem seu lado positivo e o seu lado negativo. Certo? Na terceira fase, a gente tem em crescimento. E aí, ó, a gente tem como exemplo de países que estão em crescimento a Índia. O Brasil, Bangladesh e os Estados Unidos, certo? A natalidade decresce com o acesso das mulheres à educação e ao planejamento familiar, né? Esta população ainda cresce na fase 2, a mortalidade ainda decresce, porém a gente tem... Olha a característica da fase 3, a mulher, ela toma esse, é, consciência de... De que ela só engravida se ela quiser. Então, os métodos contraceptivos, de uma maneira geral, né, eles vão ser é, difundidos nesse período, nos países, e a mulher vai entrar também no mercado de trabalho. Quer dizer, ela vai abrir mão da maternidade ou vai retardar essa maternidade para depois. Para o quê? Para entrar no mercado de trabalho e se é, vamos dizer assim, se, é, se tornar uma pessoa bem-sucedida no mercado profissional. Então, esse vai ser o principal né é, ponto que vai fazer a diferença para a gente ter essa terceira fase. A diminuição da taxa de natalidade vai vir desse quesito. Certo? A gente vai ter também que a mulher, a partir de então, a partir da entrada do mercado de trabalho. É, fazer faculdade né ela vai abrir mão ou retardar esse essa gravidez por alguns meses por alguns anos e aí só depois é que ela tiver estabilizada financeiramente né bem certinha é que ela vai pensar em engravidar certo e a quarta fase e última é o abrandamento que aí a gente vai ter o que as pessoas é, tem as pessoas mais velhas predominando dentro da, dos países. Aí, como exemplo, a gente tem o Japão, a Rússia, a Itália e a China, né? A população se estabiliza com o equilíbrio entre nascidos e os óbitos. A natalidade cai até o nível de substituição ou abaixo, né? E a mortalidade mantém-se baixa, com um ligeiro aumento em razão do envelhecimento. Olha a característica, né? Essa natalidade. Ela se mantém baixa, né? a gente vai ter por conta da entrada da mulher no mercado de trabalho, e a gente vai ter um aumento no número de pessoas sinis ou idosas, né? que a gente chama de idosas acima de 60 anos, aumentando. E aí a gente muitas vezes, e aí isso é uma característica de alguns países desenvolvidos, né? como é o caso da França, e de alguns outros países, que têm taxa de natalidade negativa menos 1,3 filhos por mulher. Isso quer dizer o quê? Que a população jovem, ela não, a população jovem, ela não está sendo, ou a população idosa, ela não está sendo substituída pela jovem. Quando a gente tem isso, também é um ponto que vai desencandear é, problemas para o país. Né? Essa substituição da mão de obra que está se aposentando, que, está, que é mais idosa, né? ela não vai o que Ela não vai ser substituída pela jovem. E aí tem a permissão, né? a gente tem um déficit de pessoas no mercado de trabalho para fazer essa função daqueles que se aposentaram. E aí a gente vai abrir esse, esse nosso país para a entrada de imigrantes. Obviamente que migrantes com qualificação profissional para substituir aquela pessoa que entrou na aposentadoria, né? Que deu entrada na aposentadoria e que não faz mais parte daquela pé a população é economicamente ativa. Certo, minha gente? Então, essas fases, elas são evolucionistas, né? Elas vão evoluir. Os países vão entrar na primeira, como a gente viu, não tem mais países na primeira fase, e aí sucessivamente a gente vai ter países na segunda, na terceira e vão caminhar para uma quarta. É, Carla, será que todo país vai ter que chegar na quarta? Não necessariamente também. Elas podem estacionar na terceira fase e assim ser mais, é, vamos dizer assim, mais moderada, mais controlada, né? Nascidos, mortos, né? Envelhecer com qualidade de vida, substituir a mão de obra que entrou em, em aposentadoria e por aí vai. Depende do país, certo? Mas a tendência seria ela evoluir, ok? Eu trouxe um mapa mental para vocês, né? Que aí vai só. É exemplificar as principais teorias, a Malthusiana, a Reformista, a Neomalthusiana e a Ecomalthusiana, cada uma criada num tempo diferente, certo? E que tem objetivos diferentes. Aqui eu escolhi uma para falar, porque não dá tempo de falar de todas, mas a gente vai falar de uma que seria mais importante, ao meu ver, né? E que seria a teoria... De Maltos, né? Thomas Maltos. Quem foi Thomas Maltos? Foi um economista, matemático e filósofo. E uma grande influência para os estudos feitos na contemporaneidade sobre a população mundial. Ele nasceu na Inglaterra em 1766 e, com 31 anos, ele foi ordenado pastor da Igreja Anglicana. Vivia lá na Inglaterra e, em paralelo, realizava os estudos que deram origem ao seu primeiro livro, Ensaios sobre o Princípio da População, em 1798, que continha suas ideias primárias sobre o crescimento desregulado da população. Para alguns estudiosos, esta obra foi a inauguração da demografia, matéria que investiga as populações humanas e é o que a gente está estudando agora, certo? Maltos foi esse aí que vocês estão vendo, né? a produção de alimentos e a natureza não acompanhariam a, po a população e a gente teria uma catástrofe. Basicamente a teoria Malthusiana diz o quê? Né? Afirma que a população crescia em progressão geométrica, enquanto a produção de alimentos crescia em produção aritmética. O que em dado momento provocaria a escassez do alimento para atender às necessidades da população mundial. A regra é simples. A baixa produção alimentícia, pouco recurso natural, população Cada vez maior, o resultado seria uma catástrofe, né? Para a gente entender um pouquinho, aí a gente vai para um mapa que já é velho conhecido nosso, que é a distribuição da população mundial. E aí observando esse mapa, né? Esse mapa é aquele velho mapa que a professora fala toda aula, que é um mapa ipsométrico, que quanto mais escuro tiver aquela corzinha, maior será a concentração de pessoas, no caso aí de população né? no mundo. E aí a gente vai ver que a população mundial se concentra né? em, na região da Ásia, no né? continente asiático, e em países específicos como a China e a Índia, que aí estão bem destacados né? em vermelhinho. Cada um tem mais de um bilhão de habitantes, certo? E aí, quando a gente junta a população, eu vim mostrar um mapa diferente chamado de anamorfose. O que é uma anamorfose, professora? Isso daí é um mapa mundi, certo? Só que esse mapa mundi, ele está deformado desse jeito, por quê? Porque ele pega as características daquele, no caso aqui nós estamos falando de população, então quanto maior a população, mais aquele lugar cresce no mapa. E quanto menor a população, mais aquele lugar desaparece do mapa. Vejam como a China e a Índia estão imensos, né? Bangladesh, é o Paquistão e mais alguns outros países, mas se vocês observarem aqui em cima, ó, Nessa regiãozinha que não tem população, praticamente agora a Elândia, ela desaparece. E algumas outras ilhas menorzinhas, né? Elas vão desaparecer. Porque a função da anamorfose é justamente deformar para te mostrar, né? Algumas informações, no caso aqui, a quantidade de população. Aí a gente vem para uma questão chamada de urbanização, né? Toda essa população que a gente viu aí, mais de 50% dela vivem nas cidades. E as cidades cresceram tanto através de quê, professor? Através de um processo chamado de urbanização. E essa urbanização tem a primeira cidade do mundo, né, como foi que ela surgiu, como Jericó, até as nossas selvas de pedras que é a atualidade, né? De onde veio tanta gente para morar na cidade, professora? Principalmente saindo do campo. É essa migração chamada êxodo rural, que é a saída do trabalhador do campo, porque foi substituído por um maquinário lá e não tem para onde ir, vem para a cidade aglomerar né, nas, é, vamos dizer assim, nas submoradias ou no sub, é, na periferia, vamos dizer assim, né? nas submoradias, que aí seriam as favelas, né, ou comunidades como a gente gosta de chamar hoje em dia. E aí a gente tem os principais conceitos básicos, né? O conceito de cidade, são aglomerações que ocupam determinada área do espaço geográfico e abrigam pessoas, construções, empresas e atividades administrativas, políticas e econômicas. E aí a foto da nossa querida Vitória de Santo Antão, né, que é uma cidade. À medida que a gente aumenta a importância da cidade, ela também aumenta de tamanho. A próxima é uma metrópole, que são cidades que exercem centralidade em uma mancha urbana, reunindo inúmeras atividades econômicas, políticas, culturais e de serviços, influenciando cidades localizadas em seu torno. É o caso da nossa Recife, né, que junto com Olinda e Jaboatão dos Guararapes, faz uma grande região metropolitana. Certo? E a importância de Recife, assim como Salvador e Fortaleza para a região nordeste do Brasil. Ampliando nosso esquema, a gente ainda tem uma megalópole. O que é uma megalópole, professora? É a conurbação ou o encontro né, de duas ou mais metrópoles. É um termo elaborado para designar uma região ou área super urbanizada que congrega. Em torno de si, uma articulação entre metrópoles, regiões metropolitanas e pequenas cidades, concentrando boa parte da população e dos serviços de um país. Então, as megalópolis têm uma importância para um país. E aí eu dei como exemplo Bosuós que é uma megalópole lá nos Estados Unidos, certo? Que está entre a cidade de Boston e Washington. Aqui no Brasil a gente tem uma informação, né? Seria Rio, São Paulo, né? A gente vai ter e em algumas outras capitais, em alguns outros locais do mundo a gente também vai ter essa essas cidades, essas megalópolis. As megacidades, que aí ainda é mais ampliado, são aglomerações com mais de 10 milhões de habitantes, né? Elas são encontradas em países desenvolvidos e em países de rápido crescimento urbano. Atualmente existem 37 megacidades no mundo. Essas cidades incluem Tóquio, Nova York, Paris, Berlim, Bangkok. As megacidades. E as cidades globais? Elas foram geradas a partir da globalização da produção, transformando algumas metrópoles em centros de economia internacional, por onde transita a maior parte de capital que circula pelos mercados financeiros mundiais. E aí a gente cita, né, nessa tabela que vocês estão observando aí, a gente vai ter as principais megacidades do mundo. Certo? Essas megacidades, saber que elas são importantes do ponto de vista não só de. É, a principal função é circulação econômica, né? Circulação de dinheiro. Então, a gente vai ter alguns centros econômicos importantes. E aí, ó, megacidades, né? Tóquio, no Japão, com mais de 36 milhões de habitantes. Delhi, na Índia com mais de 22 milhões de habitantes São Paulo com mais de 20 milhões né e assim sucessivamente Mumbai cidade do México Nova York Xangai Calcutá Dakar e por aí vai são muitas cidades e aí ó os mapas né é um plano planisfério e aqui eu tô o que eu tô localizando todas aquelas cidades que a gente viu anteriormente na tabela num plano e aí ó, as cidades globais elas podem ser classificadas em alfa, beta e gama, certo? Dependendo da sua importância. Esse quadradinho que vocês estão vendo no mapa mundo e aí seria a ampliação do território da Europa, certo? Para que vocês pudessem visualizar de uma maneira mais fácil e mais simples o, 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 o território da Europa. Chegamos ao fim de mais uma aula de geografia. Eu espero que vocês tenham gostado. Revisem tudo com carinho, voltem lá, assistam novamente, e as dúvidas anota no caderninho e pergunta ao professor de vocês. E até a próxima e fiquem na paz.